Olá, tudo bem? Damos início ao novo normal, primeiro congresso interinstitucional multidisciplinar, uma parceria das faculdades Kennedy e Promove de Belo Horizonte, Novo Milênio de Vila Velha, Espírito Santo, e do Centro Universitário Unisantana de São Paulo, instituições que prezam por inovação e qualidade do ensino. E por falar em educação de qualidade, não podemos deixar de citar a nossa campanha de vestibular do segundo semestre de 2020. Faça hoje mesmo a sua prova online e garanta descontos exclusivos. Para mais informações, acesse os sites das faculdades que seguem logo abaixo. Hoje nós teremos um tema muito interessante, que é a percepção da qualidade de vida no trabalho por meio da adoção do home office. Eu sou o professor Luiz Carlos Mota Loyola, coordenador dos cursos de gestão e negócios do Centro Universitário Unisantana, e gostaria de convidar o nosso querido professor Vicente Cavalari. Professor Cavalari é administrador, engenheiro eletrônico, mestre em engenharia de produção pelo ITA e professor efetivo dos cursos de gestão e negócios do Unisantana. Tudo bem, professor Cavalari? Tudo bem, professor Loyola? É uma Perfeito. satisfação estar aqui nesse primeiro congresso online promovido pelas faculdades aí do grupo ao qual nós pertencemos e compartilhar esse espaço de debate, de conversa com um colega nosso, que é o psicólogo Sandro Donizete, para tratar de um assunto bem atual, que é a qualidade de vida no trabalho, especialmente na modalidade home office. Perfeito. E como o senhor muito bem colocou, temos um convidado muito mais do que especial. É o professor especialista Sandro Donizete, ele é psicólogo em Master Coaching e vai compartilhar conosco esse brilhante conhecimento. Tudo bem, professor Sandro? Tudo bem, tudo jóia? Boa noite a todos. Gratidão imensa por esse convite. É gostoso estar aqui com vocês, fazer esse bate-bola aqui, essa mesa redonda, para falar sobre home office e qualidade de vida, né? Que todo mundo está passando por isso agora. Então vai ser muito gostoso. Obrigado pelo convite. Ok, então, professor Loyola, se me permite, eu queria começar fazendo uma pergunta direto, papo reto, direto e reto para o Sandro. Sandro, você como psicólogo, como estão sendo os seus atendimentos durante esse período agora de distanciamento social? Quais são as principais queixas que os seus clientes têm trazido para você? Olha, além de eu estar fazendo os atendimentos, eu também estou em home office, correto? Também estou Sim. passando por isso, não é? Então, como é que eu vou fazer esse trabalho? Mas as principais queixas são: algumas pessoas, elas não têm um ambiente preparado para trabalhar. Não tem uma bancada, não tem onde colocar o seu computador, não tem uma cadeira confortável, não tem uma sala, né? Muitas vezes a casa é uma casa pequena, ela não consegue ter isolamento, por exemplo, para psicoterapia. Ela quer falar das questões pessoais, íntimas dela, ela não consegue ter um lugar para ela poder ser atendida, e ela quer muito continuar com aquilo. Outra questão que eu percebi, Vicente, é a questão da família, né? Filhos correndo para lá e para cá, e ela precisando trabalhar, falando no chat, e conversando com o patrão, com o chefe, fazendo live, e os filhos, difícil, Animais, né? Animais de estimação passando. correndo também, né? A dificuldade que elas têm em manter o foco é outra forma também, né? E manter o Sim. foco naquela atenção, tá fazendo aquela live, então conversando em grupo, fazendo reuniões, essa é uma das dificuldades que estão encontrando. Foco, ansiedade, falta de produtividade, porque eles estão conseguindo criar uma rotina, né? Não ter um local adequado. Muitas vezes não se vestem, continuam com o pijama o dia inteiro no trabalho, então o corpo sai daquela rotina. Enfim, esses são alguns problemas que podem surgir mais durante a nossa conversa. É, você, Sandro, você tocou num ponto aí na palavra rotina, né? Eu acho que a rotina é o principal desafio do trabalho em home office. Porque eu ouço muitas pessoas falarem assim: ah, meu sonho dourado é trabalhar em home office, estou na minha casa, eu não preciso perder tempo com condução, em me vestir, em me preparar e tal. Aí ela começa a perceber que se ela não estabelecer uma rotina, né? Levantar, estabelecer um rito de passagem, né, da cama para o local de trabalho, ainda que seja na própria casa dele, quer dizer,
ele continua meio que dormindo, né? Continua aquele esquema, não tira o pijama, ou se veste de forma inadequada. Quer dizer, a rotina, eu acho que é uma das coisas mais complicadas. E ela tem a ver com a questão dos hábitos, né? Que a pessoa tem. Tem a ver com a autodisciplina, certo? E aí, tá na tua praia, né? Na praia do autoconhecimento, saber os limites. Então, o que eu indico bastante, por exemplo, o último cliente que eu atendi, acho que foi semana retrasada. Sandro, eu não estou conseguindo ter foco. Eu estou numa ansiedade, cara. É assim, e ansiedade mesmo, chegando a um transtorno de ansiedade. Estou numa ansiedade. O que, que eu posso fazer para controlar isso? Né? Pessoal, a primeira coisa que eu vou te dar uma dica é, você vai marcar no seu relógio, início de começar a trabalhar, início de terminar. Horário de parar para o seu almoço, que é muito importante, né? E quando você fica muito tempo sentado na frente de um computador, né? A cada uma hora e meia, tem que levantar, fazer um alongamento e melhor, devido à ansiedade, fazer respiração. Eu indico eles tomarem 3 minutos de ar. 3 minutos de ar. Você já viu isso? Tomar 3 minutos de ar a cada uma hora e meia. Com isso, ele volta para ele, fica mais centrado e ele consegue voltar para a rotina do trabalho. Isso aqui é só uma dica para poder ajudar na questão da ansiedade, né? E do foco também. Outra coisa que é legal, Vicente, eu percebi, é tirar coisas que tiram atenção. Fica deixando pessoas passando na frente, né? Isso chama... Ligar a televisão. Tem gente que... Deixar a televisão ligada. Ou botar lá no Spotify, né? Fica escutando o Spotify, trabalhando. Eu acho que essas coisas todas acabam roubando, né, a atenção. E você tocou num ponto, Sandro, desculpa estar te interrompendo, mas que é muito importante, é o seguinte, essa questão do planejamento das suas atividades, quer dizer, de preferência, isso é comum em qualquer situação, home office ou não, mas no home office fica mais acentuado porque a gente tem algumas coisas que nos distraem, né? Nos tiram do foco. Fazer um planejamento do dia seguinte, né? Tentando organizar as atividades em bloco. Então, você pega as atividades que são semelhantes, que são similares. Eu sei que eu trabalhei numa época numa empresa de engenharia e tinha essa recomendação, você trabalhar num bloco, terminado aquele bloco, depois de uma hora e meia no máximo, você para, toma um café, vai tomar uma água, faz um alongamento, respira, como você falou, que a gente não se dá conta que a gente precisa respirar, né? Uma respiração consciente, né? Respira, inspira o ar, conta até 4, segura um pouco, depois solta, isso acaba centrando você novamente. E mais do que tudo, estabelecer um limite, o final do expediente. Vai terminar às 6 horas? É 6 horas. Não é aquele negócio, já que eu estou aqui em casa, então eu vou dar uma esticadinha até às 7, até às 8, porque depois vai até às 9, até às 10, e o dia seguinte você tem compromisso cedo, né? Eu acho que essa questão da disciplina, né, é fundamental no home office, mais do que nunca. Então, já que estou aqui, eu não almoço, eu trago o prato aqui e como em cima da mesa, já que estou aqui, eu posso estender, já que estou aqui, não preciso mudar de roupa, já que estou aqui, vai fazer o quê? Vai afundar a qualidade de vida dessa pessoa. Exatamente. A qualidade de vida. Você já está isolado do mundo, porque lá fora tem um Covid. Né? Então você vai baixar mais ainda a sua qualidade de vida. Então, a questão da rotina, como se estivesse numa empresa, é muito importante. E algo que não perceberam, Vicente, em que antes do home office, você tinha que ficar 2 horas no trânsito até chegar no trabalho. Muitas pessoas fazem isso. Então você ganhou 4 horas. E o que fazer com essas 4 horas? Por que não fazer um alongamento? Hoje tem diversos aí, cursos online de yoga, tai chi chuan, alongamento, respiração, exercício, não é? Você pode aproveitar meia horinha e fazer um exercício na frente do seu computador. Você traz o quê? Qualidade de vida para você. Meia horinha para você ler aquele livro que você não conseguia ler porque você tinha que ficar dirigindo enquanto você estava trabalhando. Meia horinha que pode mudar o seu dia inteiro. Meia hora que você pode fazer algo que é completamente diferente do seu trabalho. Meia hora você pode fazer um pequeno hobby. Isso vai estimulando o quê? A qualidade de vida, não é? É, porque aí que tá. Então, você tocou num ponto interessante. Qualidade de vida.
o que que é, independente do ambiente de trabalho, seja ele em home office, seja ele na empresa presencialmente, o que que é qualidade de vida? Qualidade de vida é um tema que a gente pode falar o dia inteiro e não vai chegar no resultado. Com certeza. O que é qualidade de vida para o Vicente Cavallari, para o Loyola, não é para o Sandro, não é? Então, o que é qualidade de vida para você? Um equilíbrio com a saúde já ajuda você na qualidade de vida, né? Ter um ambiente confortável para que você possa trabalhar é uma qualidade de vida. Ter um equilíbrio familiar é uma qualidade de vida. Você conseguir fazer esportes e estudar também compõe a qualidade de vida. Só são esses alguns pontos que a gente pode difundir. Agora, nem todas as pessoas, né, Cavallari, conseguem ter essa qualidade de vida, né? Tem que ter também o aspecto seguinte, a pessoa, ela tem que ter, eu acho que isso aqui, eu percebo que algumas pessoas com as quais a gente trata, ou alunos, ou mesmo colegas, ou em atendimentos, as pessoas não têm um propósito. Elas não têm, assim, uma missão. Quer dizer, o que que realmente eles querem deixar de legado para os seus filhos, para os seus colegas, para a comunidade onde ele atua, onde ele trabalha. E aí, o que que é qualidade? Qualidade é ser feliz, né? Qualidade de vida é ser feliz. A felicidade é uma coisa duradoura, ou é uma coisa momentânea, ou uma coisa que você, a hora que você alcança, você já perde automaticamente. Quer dizer, então, a felicidade, a qualidade de vida, elas têm uma vinculação, uma coisa está ligada à outra, né? Mas eu acho que o importante, o Sandro, o que eu percebo é o seguinte: a partir do autoconhecimento, da pessoa reconhecer quais são os seus valores, quais são os seus princípios, onde é que ela quer chegar, eu acho que ela começa a ressignificar uma série de atitudes, uma série de comportamentos que ela tem ao longo da vida, do seu dia, né, da sua jornada, e começa, então, a identificar, reconhecer algumas coisas para as quais ela não prestava atenção. Nós estamos notando muito isso agora, durante esse isolamento, durante a pandemia. O que tem de gente voltando para si e começando a reconhecer coisas que, pelo corre-corre da vida, são as 2 horas para ir, 2 horas para voltar do trânsito, são afazeres domésticos, profissionais, misturados, estudar, fazer o curso na faculdade. Eu tenho alunos que saem de casa às 5 horas da manhã, 4h30 da manhã, e voltam para casa 6h. Que qualidade de vida é essa? Não é? Né? Qualidade de vida é essa. Agora, a gente pode colocar, vou colocar um probleminha aí para a gente resolver, tá bom, Cavallari? Né? Como que você pode falar em qualidade de vida, né? Muitas vezes, para aquele pai de família que ele recebe R$ 1.000 por mês, e dentro daquele quarto dormem 7 pessoas, e ele não faz o que ele gosta, ele faz porque ele precisa, né? E que é, vou colocar aqui, X% da nossa população. Faz o que precisa, porque tem que colocar comida em casa. Então, ele vai ter problemas de coluna, vai ter problemas de saúde, vai ter tudo. Aí, independente da missão que ele escolheu para ele, independente dos valores que ele tem, muitas vezes vai ter que deturpar alguns valores dele. E que ele quer, sim, ter um valor de qualidade de vida, ele não consegue ter. Porque a necessidade é diferente. Então, precisa existir também uma mudança política em relação a isso, né? Para trazer qualidade de vida para os funcionários. Né? O nosso valor é R$ 1.000 de salário mínimo, isso é impossível as pessoas desejarem qualidade de vida. Então, o que elas têm que fazer, Vicente, nesse caso? Criar pequenas pontes. Criar, sim, pequenas pontes. Pontes de conteúdo. Oi? Professor, se me permite, é tão interessante esse tema, porque aí, com os problemas que a pandemia praticamente nos forçou a ficarmos enclausurados nesse processo de quarentena, as empresas tiveram que se adaptar rapidamente dos seus processos de, não só dos seus processos de produção, mas também do trabalho intelectual, enfim, do trabalho de uma forma geral. Porém, eu li uma pesquisa muito interessante da VocêSA, que dizia que há mais ou menos 2 anos atrás, o brasileiro não estava preparado para trabalhar em home office, justamente porque ele não tinha esta disciplina, esta rotina e este
todo esse processo do home office, né? Porque era o sonho trabalhar em casa. Agora você começa a perceber que isso nós somos forçados a tomar, a trabalhar no processo de home office, e aí a gente precisa realmente desenvolver essas características, essas habilidades. Um outro ponto que eu queria, se me permite também colocar, é que alguns gestores, principalmente por fazer parte de uma geração um pouco mais tradicional, tendem a ver o home office como não produtivo, né? Como a baixa qualidade do trabalho e até a baixa produtividade dentro, pelo simples fato da pessoa estar em casa, né? Como que os gestores, de uma forma geral, eles podem, ou a empresa, de uma maneira mais ampla, ela pode fazer para conscientizar até os gestores de que esse trabalho, ele sim, é possível, ele sim, pode ser até mais produtivo do que se você estivesse no escritório. Você percebe que a pessoa, ela tem que trabalhar a autogestão dela. Isso. Se as empresas não investirem nesse treinamento de autogestão, com certeza não vai ter retorno, né? Então, o gestor antigo, ele vai ter essa visão, não produzem, mas também você não orienta, também você não cria um ambiente para isso. Então, tem que se gastar mais tempo, e às vezes até mais dinheiro, para treinar os seus funcionários, ou ajudar os seus funcionários, nessa autogestão. Como que eles podem fazer isso, passo a passo? E hoje existem sistemas também que contribuem bastante com isso, softwares que ajudam a fazer isso. Tem software que você vai ter que, de manhã, 8 horas da manhã, 9 horas da manhã, você tem que passar, bater o seu ponto. Bater o seu ponto para ser promovido, bater o seu ponto às 18 horas que você saiu. Tem software de produtividade, né? Você tem que produzir, você tem que dizer o quanto que você está fazendo, né? Alguns softwares que estão aí no mercado que você pode utilizar. Então, tem que investir nesse ponto. Ajudar o seu colaborador a fazer a própria autogestão, né? Redundante, mas é a autogestão. Sandro, eu queria complementar o seguinte. Eu estava vendo um dia desse aqui no final de semana, uma palestra de um empresário que foi um show aí, um best-seller na década de 1980. Ele ainda está na mídia aí, né? Mais recolhido um pouco, chamado Ricardo Semler. Ele tinha uma empresa de engenharia chamada Senco Engenharia. Esse cara escreveu um livro chamado Virando a Própria Mesa. Foi traduzido para vários idiomas, vendeu milhões de exemplares. E agora ele tem uma empresa de procurar investidores e parcerias, fazer joint venture, coisas assim. Mas na época, em 1988, quando ele soltou esse livro, por que esse livro bombou? Porque o modelo que nós temos de trabalho era o modelo pós-revolução industrial. Ou seja, o funcionário, o trabalhador vai para uma fábrica, bate o cartão, registra o ponto, sai às 6 horas, vai para casa, o chefe comando controle, ou seja, ele manda fazer e cobra, não tem quase nenhuma delegação. Do meu tempo, quando eu comecei a trabalhar como engenheiro, eu entrava numa empresa, eu, meus colegas todos, na década de 70, que era o seguinte: a empresa tinha o formato do plano de carreira. Então, você entrava na empresa, você sabia que você, depois de 2 anos, ia virar encarregado, depois ia virar chefe, depois gerente. Se tivesse uma boa dose aí de oportunidade, de sorte, viraria diretor e assim vai. Hoje mudou. Quer dizer, hoje você faz a sua carreira. Você vai escolher que conteúdos você vai ter que buscar, que habilidades, que competências para você ter empregabilidade. Gozado, o Loyola citou a revista Você S.A., eu estava lendo o último número dela, que agora inventaram um termo novo, chamado trabalhabilidade. Ou seja, você trabalhar para vários, entre aspas, patrões, várias empresas. Então, você tem que ajustar o seu horário para ou trabalhar para a empresa A, para a empresa B, para a empresa C, certo? Então, o Ricardo Semler, naquela época, ele já não tinha, o funcionário não tinha que bater cartão. O funcionário tinha que entregar um resultado. Ele tinha que ter uma entrega. Hoje se fala muito em entrega, mas naquele tempo, há 32 anos atrás, 33 anos atrás, ele já fazia isso, certo? O chefe era avaliado, o que hoje se fala na avaliação 360 graus, naquela época o subordinado avaliava o chefe. E se o chefe não tivesse uma boa avaliação durante 2 períodos, que
que era semestral, não era anual, ele ou ele pedia para sair, ou o pessoal convidava ele para se retirar. Então, infelizmente, precisou aparecer um coronavírus para precipitar esse processo de o pessoal começar a fazer a autogestão. E eu vou te dar um depoimento que é o seguinte. No Unisantana, nós começamos esse processo de aulas remotas. Logo, nós ficamos uma semana, a faculdade logo se ajeitou, se organizou e implantou o sistema de aulas remotas. Não EAD, remotas, ao vivo. O professor ali no horário certo da aula e tal. As primeira e segunda aula dos alunos, eles estranharam, como nós também estranhamos. A partir da quarta, quinta aula, o pessoal começou a apresentar uma produtividade, um engajamento. Olha, eu vou te dizer um negócio. Eu tinha mais frequência nas aulas remotas, né? Apesar delas serem muito mais puxadas, aceleradas do que as presenciais, do que nas aulas presenciais. O aluno estava lá, correspondia, fazia atividade, toda aula tinha uma atividade que tinha que ser entregue, e eram entregues. Às vezes tem alguma que estendia um pouco o horário. Então, a capacidade, né, a resiliência do que o pessoal revelou, demonstrou, é sensacional. Foi sensacional. A experiência foi muito boa. E falando de estatística, né, depois eu já vou te passar aí. Eu estava lendo que a Fundação Dom Cabral fez uma pesquisa que, após a pandemia, 86% das empresas deverão manter o esquema de trabalho remoto. Eu conheço muitas empresas que já estão devolvendo lajes inteiras, andares inteiros, né, na Paulista, na Berrini, e trocando por escritórios menores. Já agora, já está valendo isso aí. Conheço também empresas que estão fornecendo material de escritório para o funcionário trabalhar em casa. Um grande banco, eu não vou citar o nome, mas ele permitiu que os seus funcionários fossem ao seu escritório, pegassem o seu computador para levar para casa trabalhar. E a sua cadeira. Para levar para casa trabalhar. E comprou um monte, centenas de poltronas para entregar na casa do trabalhador, do colaborador, para ele trabalhar em casa. Então, eu acho que está começando a haver uma percepção de que o novo normal veio para valer, né? Ele deu uma acelerada nesse processo, que era uma tendência já. Eu assisti outro dia uma entrevista do Washington Oliveto falando que a tendência do home office já existia. E claro que existia, né? É por causa do trânsito, da segurança, produtividade e tal. Só foi acelerado agora. Uhum. Agora, você que não tem uma empresa que proporciona isso, né, você vai ter que fazer sua autogestão. Sim. Você vai ter que usar, não é? Não só autogestão, mas como a Janaína Gonçalves falou aqui, ó, a autoavaliação. Você se autoavaliar, como que eu estou? Como que eu posso melhorar? O que pode melhorar aqui que eu não estou percebendo? Como melhora a minha postura? Ah, eu estou cansado de ficar 3 horas direto na frente do computador. Eu posso parar aqui 5 minutos a cada 1 hora e meia? Ou a cada 2 horas, para 10 minutos, é possível isso? Né? Para que você possa ter mais qualidade. Tendo mais qualidade, você entrega mais. Então, a fazer essa autoavaliação de como que você está entregando para a sua empresa, por favor, você também quer garantir o seu emprego, não é? Então, quando você faz a sua autogestão e a sua autoavaliação, você vai contribuir para o seu crescimento e também a empresa vai estar de olho em você. Não é? Ah, mas questão, a gente pode jogar a culpa nas empresas. Ah, mas a minha empresa não investiu na autogestão, uma empresa não fez isso, uma empresa não fez aquilo. E você, como profissional, né? Por que você não faz isso? Invista em você também. Hoje tem diversos cursos aí, aqui, ó, tá passando aqui embaixo, diversos cursos que vão te ajudar a fazer a administração do seu tempo, fazer a administração da sua vida. Então, corre atrás desse prejuízo, não é? Não deixa apenas para a empresa. Aqui o Flávio também, o Loyola, como evitar os efeitos psicológicos negativos do home office, né? Os efeitos psicológicos negativos. Olha, você está preso em uma casa. Você não está fazendo um home office porque você foi convidado a. Você também está evitando sair nas ruas devido ao Covid. Então, você vai sentir o quê? Algumas pessoas sentem medo, sentem ansiedade, não é? Elas não estão conseguindo conviver com as outras pessoas,
Porque você conversar aqui pelo WhatsApp, conversar por uma telinha, é diferente você estar dentro de uma empresa, você bate um papo, toma um café, e aí como é que você está, socializa, e aí como é que está a família, tem aquele calor humano, e hoje a gente está correndo, de longe, cumprimenta de longe. Né? Então, veja bem, esse recurso aqui, por exemplo, do StreamYard, do Zoom, em que você consegue ter contato com a pessoa, contato visual, o que vocês estão percebendo a minha emoção quando eu falo com você? Está, né, percebendo? A gente não está se tocando, se abraçando, mas está percebendo isso. Faça mais reuniões, converse mais com a sua família que está distante, através de vídeo. Marque um dia na semana e vocês jantarem juntos. Fazer um aniversário juntos, entendeu? Vamos fazer um jantar, cada um fica na sua telinha e a gente bate um papo, toma um café, toma qualquer coisa, para poder ir aliviando essa tensão de ter que estar dentro de casa fechado. Porque não está sendo como uma opção. Para quem é opção, beleza, você vai conviver mais. Agora, eu tenho clientes e que não esperam a hora de acabar tudo isso. Sandro, não aguento mais ficar dentro de casa, cara, quero ver gente. Tem gente que fala que não aguenta mais o marido, né, esposa. Coisa, mas quero ver gente, já tá simbiótico isso daqui. Eu quero ver outras pessoas. Então, enquanto a gente não tem isso, utilize esses meios aqui, essas mídias, para que você possa se aproximar das pessoas. Okay? Mas eu acho, viu, o Sandro, eu estava vendo aí uma pesquisa feita com 2.000 pessoas, agora recentemente, mês passado aqui no Brasil, que existe um percentual muito grande de pessoas que querem, assim que terminar a pandemia, né? Nós temos, como eu falei, nós temos 3 momentos aqui do home office, né? O home office antes da pandemia, o home office durante a pandemia, o isolamento, e o home office depois, o que vai ser depois, né? No tal do novo normal aí. Bom, essa pesquisa indicou o seguinte, que 41% das pessoas entrevistadas, elas querem fazer um mix, intercalar. Tipo, 2 dias por semana, vai no escritório, 3 dias, fica em casa. Certo? O que é o seguinte, já é um percentual significativo de pessoas que aceitam que o home office é uma possibilidade. Uma coisa que tinha um grupo que falava, não, eu quero trabalhar em casa, mas nunca tinha trabalhado. O cara começa a trabalhar, começa a perceber que em casa, e isso é uma queixa de uma porcentagem muito grande, trabalha muito mais. Eu vi comigo outro dia, eu tinha 4 compromissos. Um compromisso fora de São Paulo, às 4 horas da tarde. Um compromisso em São Paulo, às 6 horas da tarde. Um às 7 e um às 8. 3 reuniões e um fora de São Paulo, que era um cliente para ser atendido. Bom, em condições normais, eu teria que pegar meu carro e ir até lá, essa cidade é 100 e poucos quilômetros de São Paulo, eu não conseguiria ir e voltar a ponto de chegar no das 6 horas. Então, um compromisso eu já não ia atender. E dependendo do andar da carruagem, eu talvez não atendesse o das 8. Muito bom. Por conta do home office, é só pegar o link, copiar e colar e estou lá na reunião. Eu fiz os 4 eventos e a coisa se estendeu até umas 10 e pouco da noite. Quer dizer, agora, é como falou aqui a professora Fabiana, né? Quer dizer, o duro, o desafio, é hora de parar. Né, Fabi? Você sabe muito bem o que é isso, né? Quer dizer, você não tem hora para parar. Se você bobear, então tem que haver uma autogestão. Mais uma vez, autogestão que ela passa pelo autoconhecimento. O cara se conhecer e saber quais são seus pontos fracos, pontos fortes. A tal da análise SWOT que a gente estuda na faculdade é para usar, pessoal. Isso aí não é questão de prova. É para usar. Quais são meus pontos fracos? Ah, não sei dizer não. Aprenda a dizer não. Faça curso. Né? Tem curso para isso, pô. Eu já te ensino já como que fala não. Não. Não estou brincando, não, mas é sério. Você fala não. Não. Não, você vai falar não em diversos tons, ok? O psicólogo tem que ensinar coisas técnicas aqui para vocês, né? Você fala não, olha, não, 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 olha, não vai dar. Eu tenho um compromisso às 18 horas, hoje não vai tá certo. Não, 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 não. É sim, gente, para criar músculo do não, é falando não. Não, é? Não adianta você fazer curso para falar não, é não. Saber o seu limite, é não.
Porque a gente não fala não, né, Vicente? Sabe por quê? Porque a gente quer agradar todo mundo, e existem os outros nãos que você não dá também no mercado, porque você tem medo de perder o emprego. Sim. Entendeu? E alguns gestores acabam aproveitando esse medo da pessoa em perder o emprego e acaba forçando de que ela tem que passar dos horários dela. Então, aos poucos, ela tem que ir mostrando essa necessidade, você fala, não consigo, hoje eu tenho que estar com meu filho. Ela tem que ir mostrando gradativamente, abrindo aqui o limite, né? E falar assim, olha, hoje eu consigo, mas amanhã eu já não vou conseguir mais. É muito legal você, colaborador, e aos poucos colocando os seus nãos para poder criar limites para você, e aí sim traz qualidade de vida também. Não é, Loyola? É isso aí. Uma questão bem interessante também, eu lembro que na minha dissertação de mestrado, eu estudei um fenômeno psicológico também chamado tecnoestresse. O uso excessivo da tecnologia intercalado com a baixa produtividade. Foi uma pesquisa bem interessante, aí 4.500 pessoas, mais de 200 empresas, e o achado da minha dissertação de mestrado foi que, geralmente, quando você tem um funcionário conectado nas mídias sociais, WhatsApp, LinkedIn, Facebook, Twitter, né, que são as famosas TICs, naturalmente, você perde mais ou menos em torno de 14% a 19% de produtividade pelo fato de estar online em todos os momentos. Você perde de produtividade. Multiplica isso vezes sua hora, vezes a sua hora de salário, para você ver o prejuízo que a falta de conscientização até dos colaboradores, né, elas conseguem aí, ela traz para a empresa. E o principal problema que, pelo menos, foi achado nesse contexto, foi o que hoje para nós é uma grande liberdade, é o uso excessivo da tecnologia, principalmente o WhatsApp. Então, uma coisa que é muito importante também, e eu vi isso numa live bem interessante aí também no grupo, é que você precisa também, por exemplo, desativar as suas notificações de WhatsApp, desativar suas notificações das redes sociais, porque quando você está focado, Estou fazendo um relatório, você tá no ambiente, você está concentrado. Teve aquele sininho do WhatsApp, você fala, puxa, será que estão falando de mim? O que, que será? Será que é o chefe? Não. Aí você desconecta, vai ver, até você voltar, você já perdeu um período muito grande para isso, né? Então, é muito complicado esse processo, e eu queria saber, professor Sandro, como que nós podemos desenvolver essa consciência da não utilização dessas ferramentas para nos tornarmos escravos dela? Então, tem duas formas aqui, né, Loyola? Porque meus filhos, né, eles trabalham com publicidade e marketing, né? Eles vivem conectados. Eles necessitam dessa conexão, necessitam do WhatsApp, necessitam do Face, do Insta, de outras mídias, porque faz parte do trabalho. Então, para eles requerem que eles têm que estar conectados o tempo inteiro. Então, aí é mais um ponto para a gente poder parar e analisar também mais para frente, não é? Que existem empresas que requerem isso. Os outros, não. Eu já vi empresa em reuniões de coaching que já fui fazer, onde a gente deixa uma caixinha ali fora, na sala, onde todo mundo tem que colocar o seu celular dentro da caixinha, né? Como se fosse uma arma, você tem que deixar a arma lá fora, não é? Você deixa a arma que está tirando a sua atenção lá fora. Então, você também se organizar em relação, separar um horário, olha, da tal hora até tal hora, eu vou parar e vou responder as minhas respostas lá no WhatsApp ou no Facebook. Tem que colocar também no seu cronograma, na sua agendinha, aquele momento que você vai separar para aquilo. Com certeza, é melhor você colocar isso depois do seu horário de trabalho. Você está trabalhando, então no momento que você está trabalhando, você não faz isso, porque vai tirar o seu foco e vai baixar a sua produtividade. E tem alguém de olho em você em relação a isso. Por isso que os gestores antigos falam, olha, baixou a sua produtividade. Por quê? Que você não está se avaliando, porque você está preso dentro de um WhatsApp. No mínimo, você fica 15 minutos a meia hora dentro de um TikTok, dentro de um... que é legal, né? A gente fica olhando, né? Fica vendo as coisas interessantes, mas já passou meia hora. Meia hora todo dia, acabou a sua produtividade. Antigamente, Loyola, era desse dia para tomar um café e as pessoas... E a gente contava, olha, você desceu 4 vezes, você demorou 15 minutos, então já foram uma hora aqui que você já perdeu de trabalho, um dia só fumando e tomando café. Hoje, já são os equipamentos, já são essas mídias.
reservar horário para responder e-mail, responder, não sei com e-mail, seja parte do trabalho, mas responder o WhatsApp, coisas pessoais, precisa reservar horário. Mesmo. Essa faz parte da autogestão. É, o que a gente percebe, né? Tudo que a gente falou até agora, se você for verificar, tem um eixo comum que se chama o equilíbrio. Né? O equilíbrio. O breaking point, fala, por exemplo, qualidade de vida, você está falando em saúde. Certo? Aí você vai buscar o conceito de saúde. Saúde não é ausência de doença. Saúde hoje é um bem-estar inteiro, né? Físico, mental, social, das relações que se estabelecem, e eu acrescento espiritual. Quer dizer, se você não tiver, não estou falando de religião, estou falando de religiosidade, né? De alguma coisa que está acima da gente, acima da matéria, né? Cada um acredita no que quiser acreditar, em energia, em universo, em Deus, Buda, sei lá. Mas você tem que ter essas dimensões todas da saúde equilibradas. E você, o Sandro, como coach, como master coach, conhece a ferramenta bem da roda da vida. Sim. Quer dizer, o que que você vê? Por que que uma roda roda? Ela roda porque ela é redonda. Se ela não for redonda, ela vai dar sobressalto, ela vai cambaleando. E a roda da vida, o desafio, é você equilibrar todas as dimensões, né? O trabalho, a família, o lazer, a parte financeira, a parte de hobby, religiosidade, tudo isso. E aí que está o grande tchan, que é o equilíbrio, né? E muitas vezes, para trazer esse equilíbrio, você tem que baixar alguns pontos. Então, se você colocou lá 100% espiritualidade, mas você tem 10% família, opa, você tem que baixar a espiritualidade. Então, você coloca 100% negócio, 100% trabalho, 0% família, você vai não estar trazendo equilíbrio na sua vida e nem na família, não é? Eu lembro de um vídeo que eu assisti. Não me recordo bem qual foi o diretor, mas ele pegava algumas bolinhas de ping-pong e ficava batendo no chão, jogando. Batia no chão e pegava, batia no chão e pegava. Falava, isso aqui é um emprego. Você bate e volta, isso aqui é dinheiro também, bate, volta, ele sobe. Aí ele pegou outro e colocou um ovo. O ovo mais as bolinhas. Aí, de repente, ele foi jogando e jogou o ovo no chão. Pessoal, isso aqui é a família. Quebrou. Quebrou. Verdade. É Quebrou. verdade. Se não E é trouxer esse. fundamental. Desculpa. E é fundamental também, desculpa, professor. E é fundamental também todos esses conceitos, porque esse novo normal na qual nós estamos prestes a viver, ele vai provocar, ele vai fazer com que o colaborador desenvolva as inúmeras competências e habilidades, né? Soft skills, hard skills, que nós teremos uma live daqui a pouco falando sobre essas competências. Desde já os convido a participarem desse bate-papo às 8h30 lá no nosso canal. E é importante nós entendermos também que hoje todo o processo, por exemplo, processos empresariais, processos de contratação, de envio de documentos, ele é feito pela plataforma, ele é feito de maneira remota. Hoje dificilmente o colaborador vai na empresa. Né? E essa tendência é uma tendência que é uma é, já não digo que é uma tendência, é uma realidade. Então, se hoje o colaborador ele identificar essas dicas, de preciosas dicas, né, de como aumentar a sua produtividade, alinhada também à qualidade de ensino no trabalho, eu não tenho dúvida de que ele vai ser um grande profissional. Por quê? Aquilo que o professor Cavallari comentou, nós somos avaliados por resultado. Nós somos avaliados por aquilo que nós entregamos à empresa. Somos, né? Então, a partir do momento que eu desenvolvo essas habilidades, recebo essas dicas e sou fiel àquilo, porque o que falta, creio que para o brasileiro, é uma disciplina, como muito bem vocês colocaram. O brasileiro, somos humanos também, né? A gente começa a perceber que ele tem uma larga vantagem perante os outros proponentes a um cargo, né, que não tem essa consciência, porque a produtividade deles não vai ser a melhor daquele que consegue colocar a prática dessa adoção do home office. Então, isso é bem importante também, né, professor? Sim. Agora, como é que se cria essa disciplina? Não é? Porque a gente Isso. sempre pensa, né? A gente sempre pensa na grande disciplina, naquele monte de coisa que eu tenho que fazer. Não, primeiro você tem que criar um pequeno músculo. Pegue uma pequena coisa que você consegue dar conta e vai lá e resolve.
Pegou uma pequenininha aqui, assim. Vai lá e resolve. Ah, eu vou acabar um capítulo desse livro. Nunca conseguiram acabar o capítulo. Hoje eu vou acabar o capítulo. Vou reservar 1 hora e vou ler isso daqui. Ah, hoje eu vou entregar, vou conseguir ler esses e-mails em 1 hora. Existe um fator mental também que é interessante, você determinar tempo para sua mente. É como se você falasse para sua mente assim, vamos resolver isso em 1 hora? A sua mente fala, ok. Então ela vai ligar tudo que é necessário aqui para que ela possa terminar aquilo em 1 hora. Assim você consegue, aos poucos, criando uma disciplina no seu dia a dia. Porque senão você vai correr atrás do prejuízo, né? Olha, agora tem que fazer uma agenda, tem que comprar lá o Trello, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, baixar um monte de software para poder fazer isso. Não vai adiantar, você vai ter mais um software para você poder lembrar do outro software, não é? Então, como seria você pegar pequenas coisas e dar conta dessas coisas? Aí sim você começa a criar essa disciplina e essa autogestão, que é muito importante nos dias que estamos vivendo hoje. É, Sandro, eu diria o seguinte: a gente pensa muito e a gente é treinado muito para estabelecer objetivos. Ah, o objetivo é o seguinte: eu vou ter uma professora que durante muito tempo lecionou na Unisantana, que ela lecionava inclusive empreendedorismo também, e ela dizia para os alunos: eu assisti um dia a aula dela, né? Então ela estava dizendo: olha, você estabelece um objetivo. Daqui a 2 anos eu quero fazer uma viagem para a Europa. Muito bem. Se você esperar cumprir seu objetivo daqui a 2 anos, você não vai chegar lá, com certeza. Então você tem que estabelecer alguns marcos intermediários, que são exatamente as metas, né? Os tais dos os milestones, né? Você vai colocando lá, bom, para eu conseguir, sei lá, 10 mil reais para fazer essa viagem, eu preciso ter um horizonte de 2 anos, eu preciso tanto por mês. Então comece a estabelecer uma poupança. Conseguiu aquela poupança? Celebra, comemora, fala, pô, tá, consegui, atingi o primeiro marco, vamos para o segundo. Aquilo que você falou, vai aos pouquinhos, né? Estabelece um prazo, um objetivo, quer dizer, os tais objetivos SMART, né? Que tem que ser específico, mensurável, alcançável, realista e temporal. Você tem que ter essas 5 condições para que a coisa funcione. E a gente não considera, acha que esse negócio é papo de sala de aula. Não é sala de aula, isso é prática. Quer tudo de uma vez. Tem ansiedade. Quer tudo de uma vez. Não dá. Exatamente. Aquele negócio, né? Para você para ir para o céu, você tem que morrer primeiro, né? Hoje não, hoje não. Outro dia, vamos programar isso também. Exatamente. Legal que o professor Credes disse aqui, ó, a questão é gerenciar os filhos, o gato, o cachorro, a esposa, o marido, o vizinho, o entregador, né? Eu já tive empresa que já fiz coaching, que a gente fez como se fosse uma plaquetinha que fica na mesa, que coloca assim, ocupado, né, e desocupado. Tipo Tipo, quando porcaria, vermelho, pô, estou tendo que me concentrar, ninguém pode tirar a minha atenção. A gente colocava isso, que nem fosse na churrascaria, né? Você vai comer, faz tempo. porque Ou você se dá. não, ou se Você dá. não, Santo, faz igual o laboratório de rádio e TV lá do Unisantana. Bota Bota lá. lá assim, no ar. No ar. Acendeu a luz no ar. Gravando. Mas é importante, por exemplo, quando eu vou fazer live aqui, eu aviso a todos e caso estou fazendo live. Né? Então, não posso ser interrompido. Então, dentro do seu trabalho, na sua casa também, é interessante você conversar com a família, entrar num acordo, olha, eu estou indo trabalhar, esse trabalho é para pagar o pão e o leite de casa, então eu preciso da colaboração de todos vocês, de tal hora até tal hora, só me chame se alguém estiver morrendo. Então, cria também disciplina dentro da sua casa, conta gato, cachorro, marido, mulher, entregador e tudo mais. Então, não é piada isso, é sério, porque todo mundo está Não, é passando por verdade. isso. Todo mundo está passando por isso, então precisa administrar esse tempo com as outras pessoas que estão dentro da sua casa. E Não é, sabe meu uma amigo? coisa? Desculpa, Loyola, uma coisa Não, que me fala, cara. ocorreu agora é o seguinte: quando a gente fala desse negócio das metas, né? Da temporalidade das metas, dos nossos objetivos pessoais, sejam eles pessoais, profissionais, grandes ou pequenos, aí vem aquele, isso me faz lembrar aquela pessoa que chega e fala assim: bom, ô meu, e aí, como é que você tá? Ele falou: não, quando eu me aposentar, eu vou fazer um curso de jardinagem, ou eu vou fazer uma viagem para Fernando Noronha,
ou eu vou comprar um sítio e vou mudar para lá. É sempre assim, quando eu me aposentar, quando acontecer, poxa, o aqui e agora, cara. Você tem que, é agora que você tem que viver, né? E se quando a pessoa não tem esse referencial de tempo, né, e de valores, aí é que entra, né? Eu concordo contigo que o cara não adianta ter valor e tal e ganhar R$1.000 por mês, mas não vai resolver o problema dele. Mas se ele começar a falar, bom, o que, que ele pode fazer para melhorar esse ganho? Nessas quatro horas que ele ganha de trânsito, será que... Você, Sandro, não contou que um dia nós estávamos tendo uma reunião online e você estava recebendo uma pizza do seu condomínio? Sim. Certo? Quer dizer, simplesmente alguém no condomínio do Sandro começou esse bururu todo de não poder sair, tá? A pessoa falou, ah, eu vou fazer pizza e entregar aqui dentro do condomínio. Sim, é uma sim. Forma de monetizar, né? Aqui teve uma pessoa que ele criou uma hamburgueria, ele teve que sair do condomínio e alugar um outro lugar porque não estava comportando mais. Ele criou um outro recurso para entrar na vida dele, olha só o que aconteceu. Então, fazer essa pergunta, Vicente, é muito boa. Como eu posso criar mais dinheiro? Né? Quais as fontes de receita que eu posso criar que eu não estou percebendo? Que se percebesse, começaria a criar muito mais a minha vida. O que eu posso... Quais são os meus talentos? Talentos é aquilo que você faz com tanta facilidade que você não consegue nem colocar preço. Né? Você faz tão fácil que não consegue colocar preço, mas tem preço nisso. Né? O que você pode fazer para criar mais renda? Aí você traz mais o quê? Mais conforto para a sua vida. Mais qualidade de vida. Aí você realiza os seus desejos, os seus objetivos. Né? É muito interessante. A gente não para pensar, né, Sandro? Aliás, não precisa parar para pensar, né? Você pode pensar andando mesmo. Mas a gente não para refletir sobre o que a gente pode fazer, né? Quais são os nossos talentos que são desperdiçados, né? Em música, em jogos, em ensinar alguém, compartilhar conhecimento. Agora está todo mundo fazendo live, está todo mundo fazendo curso. É, todo mundo tem canal no YouTube, desde criancinha até pessoas aposentadas, idosas e tudo. Por que não isso antes? Quer dizer, existem infinitas possibilidades. Rapidamente, eu vou te passar uma experiência de um cliente meu, em que ele gosta muito de ler. Gosta muito de ler. Sempre está com um livro novo, ele lê tipo 10 livros em muito pouco tempo. Aí eu perguntei para ele, meu, como que você pode criar dinheiro com isso? Ele falou, Sandro, faço a mínima ideia como posso fazer dinheiro lendo livros. Nossa, o seu comentário deve vender muitos livros, porque você pode ler os livros, fazer comentários e você indicar a venda desses livros. Ele, nossa, nunca pensei nisso. Enfim, abriu um site, ele fez uma conexão com fornecedores de livros, em que ele leu, ele faz os comentários dele e deixa o link de venda. Então ele fez dinheiro lendo os livros, indicando os livros que ele lia. Olha que simplicidade. E que facilidade. Sim. Eu me lembro, faz tempo que eu não vou, mas eu costumava ir, né, naquela livraria, aquela mega store da Saraiva, no Center Norte, aqui próximo de casa, em Santana, e os caras que atendem nessas livrarias, eles sabem, eles são capazes de fazer uma sinopse de qualquer livro. Você pega lá, esse livro aqui é bom, ó, esse livro aí fala a história não sei de quem, papapá. O que você está falando agora é esse cara no digital. Concorda? Verdade. O cara que está, mais ou menos, que tipo de livro você gosta? Eu gosto de policial, eu gosto de romance, eu gosto de ficção, eu gosto, sei lá. Então você recomenda para o cara, olha, compra esse livro aqui, leia esse aqui, você vai gostar. Quer dizer, você vê que hoje, só nesse negócio, o que surgiu de oportunidade para entrega, para delivery, eu mesmo nunca tinha comprado online, né, alimentos. Hoje, eu não saio de casa. Simplesmente eu compro tudo, até a feira. Como começou o bate-papo lá de isolamento, eu fui à feira, conversei com um feirante. Falei, mas por que você não faz o picking, né? Recolhe os alimentos e entrega. Eu estou pensando em fazer isso. Esse cara compra tudo para mim. Eu passo uma lista para ele por WhatsApp, ele entrega, traz a maquininha, pago na porta do prédio. Deixo com máscara e tudo bem. Percebe? Quer dizer... Perfeito. Vamos lá. Só para deixar de final, você que está assistindo a gente, começa a anotar hoje qual vai ser sua rotina de amanhã.
e determina tempo para isso. Então, faça uma listinha, papel mesmo, sulfite, começa a anotar, amanhã eu vou acordar às 8, vou tal hora, vou fazer tal reunião, vou entregar isso, faça a anotação, vou ler meus e-mails, vou separar uma meia hora aqui para poder responder o WhatsApp, faça essas separações hoje. Aí amanhã você começa a colocar isso em práticas. Não importa se chegou no final do dia ou você não fez tudo aquilo. Você revisa aquilo, refaz novamente, até criar o músculo dessa disciplina para você ter a sua autogestão. Ok? Queria deixar essa dica para você, que é muito importante. E o importante também disso, né, professor Sandro? Professor Cavalari, vocês tocaram num ponto que é fundamental, que é você valorizar aquilo que te traz qualidade de vida, a sua percepção de qualidade de vida. Como vocês muito bem comentaram, a qualidade de vida, se eu de repente sou solteiro, não, moro sozinho, a minha qualidade de vida é diferente de uma pessoa casada, com filhos, que já tem preocupações a mais. Então a percepção, ela é muito relativa de foro íntimo das pessoas, né? Pode-se dizer assim. Porém, é muito interessante nós ter esse autoconhecimento, identificarmos aquilo que nos traz felicidade. Eu acho que a palavra-chave é felicidade. O que eu preciso para ser feliz? Preciso de dinheiro? Preciso estar com pessoas que gostam? Preciso, enfim. A partir do momento que você estabelece aquilo que te faz bem, né, você precisa também desenvolver essa habilidade de colocar isso em prática dentro do seu trabalho, que o trabalho tem que ser prazeroso. Como você muito bem, professor Sandro, comentou daquele profissional que ganha R$1.000, ele tem uma ocupação que, de repente, não é aquela que ele gostaria. Né? Então, essa paixão, esse amor, esse gostar de trabalhar, que traz felicidade, é o que está intimamente ligado a essa gestão da qualidade de vida. Né? Porém, eu acho que ainda o ser humano, não vou nem dizer o brasileiro, mas o ser humano de uma forma geral, ainda não conseguiu se auto-entender para saber aquilo que realmente ele pode estar entregando dentro aquilo que é importante para que ele consiga também viver melhor. Eu acho que tem muito dessa questão também, né, professor? Sabe, Loyola, tem um exercício que eu indico as pessoas fazerem também, que é interessante. Fecha seus olhos, né? E deixa o seu corpo lembrar momentos felizes que você teve na sua vida que não necessitaram de dinheiro. Sabe aqueles momentos felizes que você teve que não precisou de dinheiro? Sabe aquele abraço que você deu naquela pessoa? Aquele jantar que você teve, não importa que foi o pão com o ovo, mas que você teve ali com seus filhos. Aqueles momentos felizes, feche seus olhos e lembra disso. Esse estado de felicidade ajuda com que você aguente lá os R$1.000 por mês. E faz com que você expanda mais ainda a sua mente e você consiga outras coisas, né? Então, reconhecer e ter gratidão pelos pequenos momentos de felicidade na sua vida, não importa que se foi há 10 anos atrás, mas deixa isso vir, essa lembrança. Vai te ajudar bastante você criar mais ainda a felicidade e perceber novos recursos que você possa aumentar seu nível de salário também e a sua qualidade de vida. Eu acho que, Sandro, é isso mesmo. Você ativar essas suas memórias, né? Memória olfativa também, você sentiu o perfume, daquele dia você sentiu que você estava com a pessoa, ou aquela situação, aquele cheiro, perfume, a comida que você comeu. Ó, vira e mexe, acontece aí. Eu lembro do negócio, perceba assim o perfume e falo, puta, coisa legal. Manter isso aí, né? Prender esse negócio. Muito bom. Eu acho fundamental, professor Sandro e Cavalari, que vocês trouxeram, é esse estabelecimento de rotina. Né? É entender que eu não estou, estou em casa, mas eu estou a serviço da empresa, né? E eu preciso entregar, eu sou avaliado por resultado e tenho que realmente buscar entregar aquilo que me é sugerido. Então, a palavra mágica realmente é esse processo de estabelecimento de rotina e, obviamente, também ter um acordo com as famílias, né? Com a família de uma forma geral, para entender que existe tempo para tudo. Né? As 2 horas que você ganha no trânsito, são 2 horas a mais. Né? Se nós colocarmos aqui um conceito que é bem interessante, dois terços da nossa vida, nós passamos dentro de uma empresa, né? Ou trabalhando para ela, é muito tempo que a gente fica focado dentro de uma empresa, trabalhando, executando tarefas e assim por diante. Então, a partir do momento que a gente estabelece esse conteúdo, esse contexto aí
do home office, que por estar em família, há uma tendência também, tendência de conflito sempre vai haver, porque somos seres humanos, mas há uma tendência também de você melhorar suas relações com seus pares, ou seja, buscar a felicidade por meio da família. Esse é o principal também, né? Então, é incrível essa participação, porque quem tiver esse start, entender isto em prol dos outros que ainda não entenderam ou veem isso como algo passageiro, não é algo passageiro, é algo que vai continuar, né? O professor Cavallari trouxe exemplos aí, bancos que estão entregando prédios inteiros porque já adotaram a política do home office, né? Isso é hoje é uma realidade. E quem conseguir entender isso, seguramente vai ter uma grande vantagem competitiva adiante. Sim. Acho que nós estamos caminhando para o final do encontro aqui. Né? Inclusive, o Sandro vai ter um curso agora às 7 horas. Eu queria agradecer o convite, aí, a disponibilidade e a disposição do Sandro vir com a gente debater esse assunto. E tem uma frase que eu ouvi um dia desse, a frase não é minha, eu vou dar a autoria, é do professor Cortella, né? Mário Sérgio Cortella, que acho que resume essa história, que é a seguinte: a disciplina é a organização da liberdade. A disciplina é a organização da liberdade. Então, você fala, não, sou livre, beleza. Desde que você tenha os seus padrões de disciplina, de comportamento, de organização, do tempo, das tarefas e tudo. Mas é isso aí. Então, perfeito. De coração mesmo, eu gostaria de agradecer imensamente a participação do professor Sandro Danizetti, psicólogo e master coach, professor Vicente Cavallari, professor que dispensa apresentações, um grande parceiro aqui dos cursos de gestão e negócios da Unisantana, com esse assunto que é muito relevante. Queremos agradecer você, a você também, aí de casa, que está assistindo a nossa live, e lembrar que este congresso acontece até o dia 24 de julho, com temas que são imperdíveis. Para você, aluno, que acompanha esta live, conheça a campanha Amigo Indica Amigo. Indique um amigo para estudar com a gente na instituição e ganhe um desconto na mensalidade. Quanto mais amigos você indicar, maior será o seu desconto. Ah, e não esqueça que o período de rematrícula, já começou o período de rematrícula, com condições mais do que especiais. Para essas e mais informações, consulte os sites das faculdades que seguem logo abaixo. Mais uma vez agradeço, professores, e até mais. Muito obrigado. Até mais, boa noite. Obrigado. Tchau. Obrigado, Sandro. Obrigado, Loyola. Obrigado, pessoal. Obrigado, queridos. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.